tá? Mais a semente, cada senha aqui da nossa querida planta Dracaena arborea. Vamos cortar 5 e 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Vou colocar mais uma agora, tá bom? Então aproveita, dá um like e se inscreve no nosso canal.